seja bem-vinda à aula de hoje. Hoje uma aula de Power Pilates. Como assim, Júlio? O que é Power Pilates? Faremos alguns exercícios hoje com interação de forças. O que é isso? Eu vou começar a mesclar um pouco de cintura pélvica com cintura escapular com coluna vertebral. Então a gente começa a fazer alguns exercícios que vão exigir que você trabalhe tanto membros inferiores quanto membros superiores. Mas fique tranquila, lembra, nossas aulas são progressivas e aos pouquinhos o nível de dificuldade dela vai aumentando. Então hoje vamos começar a semana com uma aula de Power Pilates. Normalmente começamos com um HIIT mais acelerado, mas eu quero hoje trabalhar um pouco mais de força e a concentração do Pilates para iniciar essa semana e com certeza ser uma semana extraordinária. Vamos lá? Lembrando que você deve sempre colocar tudo em prática, desde lá daquelas primeiras metas, pequenas metas que você traçou lá na primeira semana, na primeira sessão de coaching. Então você tem que continuar fazendo todos esses exercícios consistentemente, todos os dias, para que você chegue sim no seu objetivo final. Lembre, você precisa beber muita água, não é os copinhos não, você deve beber água mesmo, deixa suas garrafinhas cheias e monitore o quanto de água você está bebendo. Muitas vezes ficamos comendo porque na verdade não estamos com fome, mas sim com sede, então preste muita atenção na sua hidratação. Lembre, respiração, oxigênio, nós não vivemos sem oxigênio. Então, lembrando sempre todos os princípios que você vai aprendendo no programa da Meta Clara, que você deve fazer consistentemente para chegar sim no objetivo final. Então, conte comigo na jornada, mas eu faço a minha parte e você a sua, e juntas vamos vibrar muito com essas grandes conquistas. Então, começaremos nossa aula com a nossa respiração, sempre inspirando pelo nariz, soltando o ar, fechando as costelas. Pode fazer em pé mesmo, que começaremos os exercícios em pé. Solta o ar, fecha as costelas, inspira. Relaxa os ombros. Posiciona as mãos sobre as costelas, inspirando e expandindo, soltando o ar, fechando elas. Inspira. Solta. Muito bem. Primeiro exercício, então. Alinhe o corpo. Você vai deixar uma perna na frente com o pé em ponta, coluna alinhada, ombros lá para trás, pescoço alinhado também. Inspira, prepara, solta o ar e puxa a perna flexionada, joelho na linha do seu quadril e o pé em ponta. Inspira para esticar. Então, por enquanto, esse movimento. Perna esticadinha lá na frente, alinhou a coluna, os ombros, cabeça. Inspira. Puxou. Inspira e estica a perna lá na frente. Puxa. Inspirou e voltou. Pontinha de pé. Solta o ar. Puxa. Fecha as costelas. Inspira. Puxou. Inspira e estica. Puxa e solta o ar. Inspira, estica, mantém a coluna alinhada, tronco fortalecido, puxa. Inspira para voltar. Soltou o ar, puxou. Inspira e volta. Soltou o ar, puxa a perna flexionada. Mais dois movimentos. Inspirou. Puxou. Mais uma vez. Inspira, estica. Solta o ar. Puxa. Inspira, estica. Finalizou. Muito bem.
outra perna, alinha os ombros, pescoço, perna esticadinha, pé em ponta. Inspira, soltou o ar e puxou. Inspira, estica. Puxa. Inspirou. Lembra, se você quiser, pode segurar com bastão, cabo de vassoura, parede. Inspira, pontinha de pé. Puxou. Inspira, estica. Solta o ar e puxa. Inspirou e esticou. Puxou. Inspira, mantém o pé em pontinha. Estica bem a perna quando você põe ela no chão. Solta o ar, puxa a perna flexionada. Inspirou e esticou. Puxa. Inspira, volta. Puxou. Fecha as costelas quando solta o ar. Mais um movimento. Soltou o ar. Puxou. Inspirou. Finaliza. Então, esse exercício a gente trabalha mais a parte da frente da coxa. Nesse próximo agora, trabalharemos mais equilíbrio e também a parte de trás da coxa. Então, preste atenção no movimento. Se você precisar de um bastão, pega um cabo de vassoura ou uma cadeira para fazer o movimento do avião. Então, a gente vai começar com os pés unidos. Inspira, prepara. Quando solta o ar, você vai trazer a perna lá para trás e o tronco para frente. Então, o tronco, ele vai inclinando conforme a perna vai subindo. Você nunca vai trazer o tronco com a perna lá embaixo ou a perna lá em cima com o tronco para cima. Então é como se a gente fosse uma régua, tá? Conforme o tronco desce, a perna sobe e você vai respeitar o seu limite. O ideal é que a gente faça esse ângulo de 90 graus, certo? Do chão, ó. Aqui, inspiro, solto o ar, desço. Se precisar, então, usa um bastão ou uma cadeira. E nós vamos intercalando uma perna e já em seguida a outra. E quando você desce, os braços abrem, até porque vão ajudar no equilíbrio, ok? Ó, solta o ar e desce. Então, se precisar de um apoio, pega ele agora e vamos para o nosso avião. Inspira e prepara. Soltou o ar, desceu. Inspira, volta. E solta o ar descendo. Se concentra, sente alongando lá atrás da coxa. Inspirou, desceu. A cabeça, ela só acompanha o movimento. Toma cuidado para não ficar olhando nem para cima e nem para baixo. Inspirou. Sobe. Inspira, volta. Fecha as costelas, solta o ar, esteja presente durante o movimento. Inspirou. Desafie-se, equilibre o teu corpo. Lembra, o teu corpo físico, ele é reflexo da sua mente. Quanto mais controle você tem da sua mente, mais resultados você obtém no seu corpo. Inspira, volta. Mais saudável e cheio de energia você fica. Solta o ar descendo. Inspira e volta. Soltou o ar, desceu. Mais um movimento para cada lado. Inspira. Solta o ar, desce. Inspira e volta. Subiu. Inspirou e voltou. Finalizou. Muito bem. Então entramos agora no exercício da cintura escapular,
mais utilizaremos membros inferiores que se encaixam em cintura pélvica. Então, a gente vai subir em meia ponta quando a gente faz o movimento do W, certo? Lembra, o W é um super exercício de correção postural. Então, hoje faremos em pé. Lembra, quando a gente faz ele livre, precisamos prestar atenção. Como se tivesse uma parede na frente e uma parede atrás e os braços se mantêm na linha das orelhas. Toma cuidado para eles não virem para frente, que é uma tendência desse movimento. Deixa eu beber uma água aqui. Aproveita e bebe uma água também. Então, afasta as duas pernas. Pode ser um pouquinho mais do que a largura dos quadris. Mãos abertas na linha dos ombros, pescoço alinhado. Inspirou. Subiu. Inspira e volta. Sobe. Inspira, retorna. Solta o ar, fecha as costelas, sobe na ponta dos pés. Inspira, volta. Presta atenção em todos os movimentos, fechando as costelas, os braços, elevando como se tivesse alguém puxando lá em cima. Inspira. Sente as escápulas trabalhando. Inspira e volta. Equilibra, força. Inspira e volta. Soltou o ar, subiu. Com postura, alinhamento do corpo, inspira, concentração. Sobe. Inspira, volta. Subiu. Inspirou e voltou. Sobe. Inspira e volta. Finalizou. Muito bem. Então vamos pro chão agora. A gente vai pro movimento da prancha, tá? Então a gente vai começar da posição do quadrado, mãos um pouquinho à frente da linha dos ombros. Você vai inspirar preparando, vai soltar o ar subindo em prancha com o pescoço alinhado, tá? Nem para cima, nem para baixo, certo? Se você tem dificuldades ainda com a região do seu punho, inspira, solta o ar, sobe com o antebraço lá no chão. Inspira e retorna, ok? Então vai retornar mesmo apoiando o antebraço no chão. Quem consegue fazer com as mãos no chão? Então, mãos no chão, empurrando o chão, mantendo então o alinhamento das escápulas e também da região cervical. Inspira e prepara. Solta o ar e sobe. Inspira e volta. Subiu soltando o ar. Inspirou e voltou. Solta o ar, se concentra, aciona a musculatura do powerhouse. Inspira, volta. Soltou o ar, sobe. Fecha as costelas soltando o ar. Inspirou. Soltou o ar, subiu. Inspira e volta. Sobe. Inspirou e voltou. Subiu. Mais um movimento e agora a gente vai ficar na prancha. Inspira. Solta o ar. Fica lá na prancha agora. Presta atenção que você vai trazer o joelho de encontro com a cabeça. Inspirou. Traz, joelho de encontro com a cabeça. Inspira, alinha o pescoço e as pernas. Puxa a outra perna. Inspira, estende. Mais uma vez. Inspira, estica.
Puxou. Inspirou e alinhou. Finalizou. Senta lá nos calcanhares, compensa a lombar, estica os dois braços. Muito bem. Vem desenrolando, alinha o pescoço. Deitamos então lá no chão agora. Então a gente vai fazer a ponte e eu vou pedir para vocês deixarem os braços, deixa as suas mãos, braços lá para cima, esticadinhos, pontinha dos dedos lá pro teto. Você vai prestar muita atenção no movimento da coluna. Então inspira, prepara, empurra a lombar contra o chão e você vai subindo sem o apoio das mãos, tá? Braços lá para cima. É o tempo inteiro. Inspira lá em cima, vem retornando, contrai muito bem glúteo para que a lombar passe pelo chão, para daí sim você voltar em curvatura natural da coluna. Então, mãos lá para cima, inspira e prepara. Solta o ar, empurra a lombar contra o chão e vem subindo o quadril, vértebra por vértebra. Inspirou. Solta o ar, vem descendo, vértebra por vértebra da coluna, contrai glúteo para a lombar passar pelo chão. Perfeito! Inspira. Solta o ar e vem subindo. Inspirou lá em cima. Volta. Inspira. Solta o ar, empurra a lombar para o chão, sobe vértebra por vértebra. Inspirou. Desce. Inspira. Solta o ar, empurra a lombar para o chão e vem subindo. Inspirou. Desceu. Inspira. Empurra a lombar para o chão. Presta atenção no movimento, nas vértebras da coluna passando no chão. Glúteos contraídos. Inspira. Fecha as costelas. Presta atenção no ar saindo, no movimento todo, completo sendo executado. Inspira. Solta o ar. Sobe. Inspirou. Desce. Inspira. Soltou o ar. Subiu. Inspirou, desceu, inspira, finalizou. Abraça um pouquinho as duas pernas, compensando a lombar. Esse exercício, na verdade, massageia as nossas vértebras. E quando a gente fortalece essa região atrás de coxa e glúteos, que é o que trabalha nesse exercício, a gente está fortalecendo a base da nossa coluna vertebral. Da mesma forma que é importante você fortalecer a região do abdômen, é muito importante você fortalecer glúteo, porque é a base da coluna vertebral. Então agora a gente vai segurar atrás da coxa e trabalhar o princípio básico do rolamento. Então faremos alguns movimentos de introdução ao movimento do rolamento, para depois fazermos o rolamento propriamente dito. Então, segura atrás da coxa, desce os ombros, alinha o pescoço. Ah, uma coisa muito importante, talvez você esteja se perguntando, tá, Julie, mas e eu que já faço bem o rolamento? Eu devo fazer esse exercício? E eu vou dizer para você que sim. Por quê? Porque ele trabalha dissociação de vértebras, é como se fosse um alongamento da coluna, parecido com o gato. Então, eu faria o princípio e depois o rolamento, tá bom? Então,
alinha a coluna, desce os ombros, lembra? Chilep, chilep nos ombros e pescoção alinhado. E senta sobre os isquios, esses ossinhos aqui do bumbum, tá? Alinha a coluna, inspira, expandindo as costelas. Quando soltar o ar, você arredonda a coluna, olha lá pro chão. Inspira, cresce e alinha a coluna de novo, sem elevar os ombros. Então, vem comigo. Inspirou. Solta o ar, arredonda a coluna, olhando lá pro chão. Inspira, cresce, alinha a coluna. Soltou o ar, arredonda. Como se você fizesse um C com a coluna. Inspira, cresce e alinha. Soltou o ar, curvou. Inspira, cresce, alinha a coluna. Soltou o ar, curvou. Inspirou, cresceu e alinhou. Soltou o ar, fecha as costelas, curva a coluna. Mais uma vez, inspira, solta o ar, curva. Inspirou, muito bem, alinhou. Então, pernas esticadinhas agora. Se você não faz o rolamento completo ainda, eu vou pedir para que você continue com as pernas flexionadas, curve a coluna e venha descendo vértebra por vértebra até chegar lá no chão. Se você não faz a subida, porque ela trava ainda, não faça. Apoie o cotovelo no chão, na lateral, para subir e aí sim fazer a descida de novo. Quando você faz esse movimento de descida, prestando bastante atenção, fechando as costelas, acionando a musculatura do powerhouse, você está fortalecendo a musculatura do teu abdômen. Posso fazer, Julie, com os pés presos embaixo da cama ou do sofá? Pode, não tem problema nenhum. Pode fazer esse movimento sim. Então, alinha os braços, ombros longe das orelhas e pescoço alinhado. Pés em pontinha, pernas esticadas. Inspira. Solta o ar. Primeiro passo. Faz um C com a coluna, curvando ela, mantendo o queixo com uma laranja lá embaixo. Laranja Bahia, sem pressionar ele contra o externo. Braços lá para trás, como se tivesse alguém puxando eles. Inspira nessa posição deitada. Solta o ar e vem subindo. Alinha a coluna. Inspirou. Arredonda a coluna e vem descendo vértebra por vértebra. Até descer os braços lá no chão. Inspirou. Soltou o ar e vem subindo. Inspira. Arredonda a coluna e vem descendo vértebra por vértebra. Inspirou. Soltou o ar, subiu. Mais dois movimentos. Inspira. Solta o ar. Arredonda a coluna. E vem descendo vértebra por vértebra. Inspira. Solta o ar. Vem subindo. Mais uma vez. Inspira. Arredonda a coluna. E desce. Vértebra por vértebra, até tocar as mãos lá no chão. Inspirou, soltou o ar, subiu. Opa, passei um, hein? Esse aqui tá, é bônus. Inspira e vamos finalizando lá no chão. Arredonda a coluna
Aí. Muito bem. Então agora flexiona as duas pernas, puxa uma perna esticada e vira os dedos do pé lá para a cabeça. Deixa uma perna dobrada no chão e a outra esticada lá em cima. Vira os dedinhos do pé lá para a cabeça, deixando a perna bem esticada, o máximo que você conseguir. Então sente alongando toda essa região atrás da coxa. Inspira. Quando você solta o ar, puxa um pouquinho mais a perna. Inspira. Quando solta o ar, puxa um pouquinho mais, ou estica um pouquinho mais. Desafie-se. Outra perna. Deixa uma dobrada, outra esticada. Dedos do pé apontando para a cabeça. Estica o máximo que conseguir. Inspira, solta o ar e puxa mais um pouquinho a perna. Mais uma vez, inspira, solta o ar, puxa um pouquinho mais a perna. Inspirou e relaxou. Agora espreguiça, como se tivesse alguém puxando as extremidades. Muito bem. Então apoia o cotovelo para se levantar. Desculpa. Lembrando que estamos entrando na terceira semana. Então as duas primeiras semanas, elas são focadas com muito mais força, com muito mais foco em adaptação do seu corpo ao exercício. Quando a gente entra na terceira semana, nós vamos começar a trabalhar com um pouco mais de intensidade e também um pouco mais de força. Então, damos início nessa semana com uma aula que trabalha mais fortalecimento do centro do corpo, porque você vai começar a precisar cada vez mais dessa região, das bases, tanto de abdômen, de coluna vertebral, fortalecidas para que você evolua cada vez mais nos exercícios. Então, parabéns por concluir a aula de hoje. Nos encontramos amanhã na próxima aula. Beijo! Tchau, tchau!